Ana Emília Camargo e Aurélia viviam na pobreza. Esta queria que sua filha se casasse, portanto a moça pôs-se à janela de todos os dias para os cavalheiros que passassem contemplassem sua beleza e se interessassem por ela. Um dia Lemos, irmão de Emília, a viu e começou a conversar com ela, oferecendo serviço para arrumar-lhe um marido. Aurélia conheceu Seixas quando este, passando pela rua, observou-a e se apaixonou, e assim passaram a se encontrar-se todos os dias. Quando Eduardo Abreu decide pedir a mão dela em casamento, ela diz que seu coração pertence a outro, negando o pedido e selando seu amor por Seixas. Lemos, vendo seus planos arruinados, arranjou-se para juntar Adelaide Amaral com Seixas e, desfazendo Aurélia desse romance, ofereceu o dote de 30 mil cruzeiros e o mesmo aceitou. Seixas procurou então terminar com Aurélia, sem magoá-la, mas isso não foi possível. A moça teve seu coração partido. Com a morte de Emília e de seu avô, Lourenço, ela conseguiu sua herança ao comprovar-se que era filha de Pedro. Tornou-se então orgulhosa devido a todo esse seu passado, em súbito interesse de alguns familiares. Acho hoje. Aurélia, você está tão bonita, tão contente. De certo que sim. Não é exagero. As moças, elas costumam ficar mais bonitas e contentes quando se arrumam para o baile. Mas você está tão naturalmente. Há algum segredinho? Quer realmente saber qual é o meu segredo? Não sou curiosa, Aurélia. Bem, eu simplesmente resolvi virar freira. Está bem. Mas o meu convento há de ser esse mesmo mundo em que vivemos. E que nenhum outro haverá tão penitências e mortificações para mim. Até mais. Está fadigada de ontem, menina? Mais ou menos. Esses bailes acabam tão tarde, deve fazer mal para a saúde. Por isso que aqui no Rio de Janeiro tem tantas mulheres magras e amarelas. Dona Firmina, o que você acha de Amaralzinha? Aquela moça que estava toda trajada de azul? Sim, com espigos. De muito bom gosto, na verdade. Muito bonita ela. Ouvi dizer que toca piano perfeitamente e que também tem uma belíssima voz. Ah, ela é muito educada. Foi a primeira vez que a vimos desde que chegamos aqui. Primeira vez? Dona Firmina, preciso que você seja sincera comigo. Mais sincera do que já sou? Menina, este é o meu defeito. Quem a senhora acha mais bonita? Eu ou ela? Oh, menina,
tantas mulheres que já passaram por nossas vidas, muito mais bonitas que a Adelaide, Letícia, Melissa. E você passou sempre em quesito beleza e também educação. Acho que nem as moças de Paris tinham tanta beleza e tanta educação que você tem, Aurélia. Ah, e as moças também, elas eram mais ricas, mas porém você sempre... Então, meu tio, tomei uma decisão muito importante para mim. Ah, muito importante? Sim, a de meu casamento. O senhor não acha que eu estou com uma idade bastante para poder falar sobre isso? Certamente, 18 anos. 19. Mas não acho que você deva se casar com você. Você ainda nem descobriu tudo sobre o mundo? Eu já o conheço bastante. Então, está decidida? Tão decidida que resolvi marcar essa conferência com o senhor. Já sei. Quer que eu aponte alguém pra você? Não, eu já tenho alguém visto. Como? Já está de olho em alguém? Sim, já escolhi com quem quero me casar. Na verdade, eu vou te contar o meu segredo, que jamais qualquer outra pessoa, pra qualquer outra pessoa eu contaria. Pode confiar em mim, Aurélia. O senhor conhece o Amaral? Qual? O Manuel Tavares Amaral, pai de Adelaide. Bem, ele arranjou um casamento com um homem que esteve fora do Rio de Janeiro por 30 mil cruzeiros. 30 mil cruzeiros? Já é um bom começo. Esse casamento deve ser desmarcado quanto antes. Adelaide deve se casar com quem ela realmente gosta, o Dr. Torquato Ribeiro. Ele é um homem pobre, mas o senhor conseguiria assegurar ao seu pai que esse moço possui 500 mil cruzeiros? Suponha que eu assegurasse isso. De onde viria esse dinheiro? Eu daria com o maior prazer. Mas para que nos intrometermos na vida dele? É que justamente este noivo de Adelaide é o homem que eu escolhi para ser o meu marido. E visto que um homem não pode pertencer às duas mulheres, eu farei o de tudo, só para que ele seja meu. Conte comigo. Bem, esse moço... Nome? Esse moço que chegou ontem, o senhor deve procurá-lo o quanto antes. Hoje mesmo? Sim, para apresentar a proposta. O senhor conhece melhor do que ninguém as encomendas de noivo, não é mesmo? Não era hora. Um detalhe, meu nome não deve ser citado. Ah, quer que você jogue o nome? Talvez isso na hora da proposta. Um momento romântico. Não, nada de exageros. Então o quê? Preparar a surpresa? Talvez os termos. Desde que queira um celular incógnito. Ah, outro detalhe que devemos estar alarmados. Se ele o reconhecer como meu tio e tutor, jamais diga que eu estou envolvida nisso tudo. Bem lembrado, eu me arrependo. Bem, a proposta deve ser o seguinte. A família da tal moça misteriosa deseja realizar um casamento com separação de bens e oferecerá ao noivo um dote de 100 mil cruzeiros. Caso mesmo não aceite, o senhor também pode oferecer cerca de 200 mil, 300 mil. Não, sim, está bom. Entendo. O importante é poder possuí-lo. Não importa a quantidade, afinal estamos falando da minha felicidade. Não será caro. Eu daria por ela toda a minha fortuna. Afinal, o dinheiro não traz aventuras? Bom, a única aventura que o dinheiro nos traz é possuí-lo. O resto é secundário. Eu entendo. O senhor acha necessário tratarmos este negócio por escrito? Certamente, mas não podemos obrigá-lo a casar. Contanto que me dê sua palavra, para mim já será o bastante. Ai, senhora, já. É o que espero de sua parte, meu tio. Vejamos.
Tavares Amaral, a empregada da alfândega, a filha da dona Adelaide, doutor Torquato Ribeiro, 30 mil cruzeiros, e o outro, de 100 a 200 mil. Só me resta saber o nome. Escreva. Nada mais. Nada. O senhor já possui em suas mãos a única coisa que poderia me trazer felicidade neste mundo. Irei trazer, André. Dê-me esta felicidade. Conte comigo. Ô, de casa. Posso entrar? Pode sim, soba. É com o senhor Seixas, tem honra de falar? Sim, meu amigo. Tudo bem. Que devo a honra de sua visita. Sente-se, por favor. Olha, deixe-me por me incomodar. Sei que você chegou de viagem agora e deve estar cansado. Mas só que eu vim tratar de um assunto urgente. Bom, meu amigo, agora estou só ouvindo isso para você. Olha, eu vim fazer uma proposta sobre uma garota. E eu fui encarregado pela filha dela de procurar um noivo. Então eu vim consultar você, meu amigo. E eu queria saber o que você tem a dizer sobre isso. Bom, meu amigo, é uma proposta bem interessante essa que você me faz. Muito, mas ainda não disse tudo. A moça, ela dá 100 mil cruzeiros para seu marido. E o que você tem a dizer sobre isso? Bom, meu amigo, infelizmente eu tenho que dizer não à sua proposta. Como assim? Você não vai aceitar? Em primeiro ponto, o senhor precisaria saber que eu estou em um relacionamento. Mesmo que não seja por meios legais, eu não posso me vender-me assim para outra mulher simplesmente. Os compromissos rompem-se de um momento para o outro. Meu amigo, existem certas circunstâncias na vida em que precisamos, às vezes, doar o nosso corpo, a nossa alma para uma mulher. Mas a partir do momento que isso chega ao interesse, isso para de ser amor e começa a ser uma transação. E o que seria a vida? Senão uma transição do homem para o mundo. Bom, meu amigo, eu não vejo a vida por esse prisma. Compreendo muito bem tudo o que está acontecendo. Só que, a partir do momento que você passa a ver uma mulher apenas pelo preço, isso deixa de ser amor e passa a ser um tráfico. Ninguém sabe o que pode acontecer. Bom, meu amigo, muito obrigado pela sua proposta. Vá com Deus. E deixarei minha morada. Olá, meu amigo, tudo bem com você? O que o senhor deseja comigo? Bom, eu queria saber a sua resposta sobre o que você tem a me dizer sobre aquela proposta que eu fiz anteontem. Bom, meu amigo, eu pensei muito por esse tempo e eu decidi que eu iria aceitar sua proposta, mas com uma condição. E essa condição será uma. O senhor Seixas, a quem conhece por suas excelentes qualidades, pediu em sua mão. Então eu pude fazer outra escolha. Mas isso de nada valerá se não houver uma fortuna do seu agrado. Ok, pode nos deixar estar. Droga. Quer dizer que não se assusta com meus caprichos e excentricidades? Claro que não, eu os adoro. E você se diz ser capaz de fazer feliz um coração tão desabusado quanto o meu e angustiado pela dúvida. Eu tenho fé no amor, e sem o poema, eu poderia vencer a mim por si. Pois bem, aqui está a minha mãe, e confio a minha vida a você. Então, casa-se? De certo que sim. Mas não achou o preço da cotação muito alto, sem nenhuma dúvida? Não, na verdade me custou uma ninharia. Ah, mas estou muito curioso. Diga-me. Quer saber mesmo o preço? Sim, estou muito interessado nisso. Foi o mesmo que você. Estamos diante dessa cerimônia matrimonial entre Fernando Seixas e Aurélia Camargo. Aurélia Camargo, você aceita Fernando Seixas como seu legítimo esposo até que a morte vos separe? Sim. E você, Fernando Seixas, aceita Aurélia Camargo como sua legítima esposa até que a morte vos separe? Sim.
declaro marido e mulher. Pode beijar a mão. Bem, peço aos senhores que me desculpem pelo incômodo e eu reconheço totalmente a bondade de vocês em participarem desse meu capricho. Porém, essa será a minha última excentricidade. Quero aproveitar enquanto eu ainda sou dona de mim mesma e de minhas vontades e realizar a última que sempre foi a primeira de minha vida. Desejo que seja muito e muito feliz. E se não for, será somente minha e só minha a culpa. Já começou. Este coração exigente, soberbo e egoísta. Posso ser feliz como são tantas mulheres neste mundo e beber na taça do amor que talvez nunca mais toquem estes lábios? Não é o néctar divino que eu sonhei, não. Mas dizem que embriaga a alma e faz esquecer. Não, seria a profanação deste santo amor que foi e será toda a minha vida. Como tardastes, Aurélia? Estava me preparando para o meu único dom. Você não sabe quanta felicidade me traz. A coisa que eu mais queria no mundo era estar aqui com você. Então é verdade que me ama? Mas é claro, quando não? E que sempre me amou desde o primeiro dia. Ainda duvida de mim? Nunca amou nenhuma outra mulher. Esses lábios jamais beijaram a face de outra mulher que não seja minha mãe. Aurélia? Uma outra mulher mais rica do que eu? O que você quer dizer com isso? Que devemos encarar a realidade de que eu sou uma mulher traída e você não passa de um homem vendido. Vendido? Vendido sim. Não existe outra palavra. Eu sou rica. Muito rica. Milionária. O senhor estava no mercado e eu o comprei por 100 mil cruzeiros. Me custou uma ninharia. Não se fez valer. Eu pagaria o dobro. O triplo, toda a minha fortuna, só para ter esse momento. Agora, se o senhor quiser saber o porquê eu escolhi ao invés de qualquer outro homem, sente-se, meu marido. Que eu terei o prazer de lhe explicar. Para que uma mulher sacrifique assim todo o seu futuro como eu, é preciso que a sua existência tenha se tornado um deserto. O senhor não retribuiu e muito menos compreendeu o meu amor. O pior disso tudo é que você não me trocou por Adelaide por amor. Se trocou por um dote. Um mísero dote de 30 mil cruzeiros. Não se sacrifica assim um coração que Deus criou para ser amado. Aqui está os 80 mil que faltavam dos 100 cruzeiros. Agora você é meu. Meu marido. E essa é a convenção. Pois bem, levante-se e ajoelhe-se aos meus pés. Vamos dar o nosso primeiro beijo de amor. Afinal, você sempre me amou, não é mesmo? Não, eu não te amo. Que?
Você estava certa. Eu já te amei desde o primeiro dia, mas você pegou esse amor e pisou com seus próprios pés. Então quer dizer que eu estou enganada? Não, você não está enganada. Eu vendi-lhe. Agora eu lhe pertenço. Você poderia ter escolhido outro. Outro melhor, com mais dinheiro, mais educado. Mas não, você me escolheu. Agora arque com as suas consequências. Bom, minha senhora, agora eu vou me sentar e esperar as suas ordens. Pode me falar o que esse servo pode fazer para você? Deixe-me em paz. Você me causa horrores. Você deveria ter pensado melhor antes de escolher as suas mercadorias. Está ótimo, está quase chegando. E como foi sua família? A família vai muito bem, mas teve alguns imprevistos com minha mãe e ela está doente, passando mal. Ah, melhoras para ela. Obrigado. Vocês estão se precisando de alguma coisa? No momento não. A gente pode fornecer, pode procurar ajuda, a gente estará aqui sempre, na nossa família. Obrigado. Então, olha, festa linda. Obrigada, irmão. Se tornou-se senhora Seixas. Minha mulher, nós estamos tão devagar, vamos logo se abraçar. Vamos. Fernando, fique. Vamos. Eu caí na sala? Não. E quem me segurou? Fui eu, meu amor. Eu estava ao seu lado e te trouxe para cá. Para onde? Para o seu trocador. Não se lembras? Não, não me lembro. Não! Não quero! Eles podem entrar e nos ver. O que me importa a opinião dessa gente? O que me importa esse mundo? Eu odeio. Não vou deixar que roubem o meu marido. Você é só meu, Fernando. Você me custou caro. Bom, Aurélia, como tanto desejastes, e como meu orgulho é gigantesco, aqui estão os 80 mil cruzeiros no qual você me comprou. Pois bem, está certo. Você vai querer algum recibo? Não é necessário. Basta que a mim seja reposto os papéis. É verdade, não me lembrava disso. Bom, assim acaba todo o nosso relacionamento. Você entende a solenidade deste momento? Sim, de nossa separação. Talvez nos encontremos nesse mundo, mas não como dois casais. Creio que nunca mais. Bom, então está na minha hora de partir. Mas antes, eu preciso lhe dar uma explicação. Ah.
Para mim, essa explicação é desnecessária. Ouça, minha Aurélia. Desde criança, eu fui moldado de acordo com a face da sociedade. Eu sempre vi que a riqueza era a única e a maior fonte de poder que um homem podia ter. E eu sabia que o casamento, junto com o testamento, eram as maneiras mais fáceis de adquiri-la. Mas um belo dia, então, o seu tutor chegou e me mandou uma mensagem que me deixou com um extremo medo. Um medo tão intenso da coisa que eu mais temia no mundo, a pobreza. E junto com ela, as dívidas. Eu me senti afogado em um mar de desilusões. Foi quando eu percebi que eu não poderia deixar que todo aquele trabalho que minha mãe e minha irmã tiveram por mim fosse totalmente inútil. Atualmente, eu poderia ter feito muito melhor nessa situação, mas naquele tempo eu era apenas um mero autor nesse teatro chamado Sociedade. Bom, Aurélia, eu tenho a agradecê-la porque você me salvou. Você me salvou com o seu dinheiro. Me tirou dessa tristeza. Era isso que eu tinha para lhe falar. Pois bem, eu não quero que leve de mim uma suspeita injusta. Talvez você deseje um pretexto. Para quê? Bom, quem sabe uma viagem, 15 dias, viajando pelo mundo. Você pode arranjar um atestado médico. E quando voltar para cá, não haverá nenhuma algazarra de acordo com o nosso término do nosso relacionamento, Aurélia. Pra mim, tanto faz. Bom, é assim que eu me despeço de você. Sem despedidas. Está ok. Adeus, senhora. Fernando, um instante. Chamou-me? Agora, somos dois estranhos, não é mesmo? Pois bem, Fernando. Agora sou eu que me ajoelho aos teus pés. E te peço que fique, eu suplico. A mesma mulher que te humilhou durante esses 11 meses está implorando pelo seu amor, porque não consegue viver sem você. Bom, Aurélia, não podemos mais voltar. A sua riqueza nos separou-nos de uma vez por todas. Aqui está o meu testamento. O coloquei como meu único herdeiro na noite que nos casamos. Se é esta fortuna que te assusta, meu caro, faça-me viver. Se possível, eu a dissiparei.